É muito difícil achar um filme LGBT que represente de verdade, porque normalmente o diretor pode ser hétero, ou os atores não são gays, então meio que não tem uma química ali, eles não mostram um lado homofóbico, é tudo muito perfeito, e isso é uma raridade, sabe? Eu vou procurando uns filmes novos na Netflix pra variar, né? E acabei achando um filme chamado Tose People, que mostra um garoto que é protagonista, ele é um garoto gay, e ele é apaixonado pelo amigo dele, só que tipo... Não rola. O amigo dele não quer nada com ele. Ele é apaixonado pelo amigo dele desde a infância, desde os 11 anos de idade. E ele quer ficar com ele. Só que ele não quer ficar com ele. Então aparece um outro homem lá que quer ficar com ele, um músico. Então, quando ele começa a namorar o um músico, o amigo dele quer ficar com ele. Então ele fica dividido entre qual ele vai ficar. Eles mostram a homofobia, esse monte de problemas que a comunidade LGBT sabe como é não tem dublado tá eu tive que ver legendado mas eu não ligo para legenda eu gosto muito de ver legendado principalmente porque a voz dos atores dá uma emoção maior é isso eu recomendo muito tá na Netflix vale muito a pena dar uma conferida se você quer ver mais sobre esse mundo LGBT Esse é o filme perfeito para você.